Cada dia é uma oportunidade para vencer. Com coragem para encarar os desafios. Que demandam energia, estratégia e determinação. Nas quadras ou na empresa, a parceria faz toda a diferença. Confie na energia da Engie para o ponto de virada do seu negócio. Faça uma simulação. Engie, sua parceira no mercado livre de energia. Algumas escolhas mudam os rumos do seu negócio. Sua indústria pode continuar como está, ou pode produzir mais com menos. Seu varejo pode cortar investimentos para sobreviver, ou reduzir despesas e crescer. Sua produção pode focar só nos desafios de hoje, ou pode ser sustentável e melhorar o amanhã. Sua empresa pode consumir energia como sempre fez, ou escolher a energia livre CEMIG e economizar até 35% na conta. Vem ser livre! Legal, gente. Obrigado. É um prazer estar aqui falando de hidrogênio verde. E eu sei que o João está aí, que eu já conversei com ele. Ele deve estar ali tomando uma aguinha ali. Eu estava ali também fazendo umas entrevistas. Nós estamos gravando um documentário aqui sobre o setor de energia, aproveitando esse evento high profile aqui, que está realmente muita gente importante que está tomando decisões. E eu queria começar esse painel... porque eu tinha uma série de dúvidas em relação ao hidrogênio verde, que parecia uma coisa meio distante, e isso aí não dá. Aí até o João está aqui, mas o ano passado eu fui fazer uma visita lá no Ceará e conhecer o projeto lá de P100. E, de repente, sem ninguém saber, sem a imprensa olhar, tinha 20 bilhões de dólares já prometido lá em P100. Tinha umas 10, 12 empresas já estavam tudo assinando o contrato e isso não parou de crescer. Aí eu fui para a COP agora. Olha o João aí, chegou. Estou falando aqui do Ceará, João. Acabei tomando água. Né? Eu atrasei também. Cara, isso pode ver água. Não pode. E a coisa legal, justamente, e aí eu vou passar a palavra... mas eu acho que uma coisa legal é que, de repente, o Ceará, que sempre teve aquele problema, o Ceará tem muito sol, o Ceará tem muito vento, não dá para plantar, não dá para pescar. Agora dá para fazer hidrogênio verde, né? Mas eu vou passar aqui para a Fernanda para já comentar, porque todo esse investimento, que a gente está falando de 20, mas eu acho que vai ser muito mais, é muito ligado com a energia eólica, né? E não só isso, a energia eólica offshore, que depende de uma série aí de regulações também. Como é que você está vendo esse momento e o que precisamos para avançar? Obrigada, Rodrigo. Gente, boa tarde. É um prazer estar aqui. Obrigada pelo convite, Revista Exame. Obrigada, Lia, Renata. Em nome da ABIV, Associação Brasileira da Indústria do Hidrogênio Verde, é realmente uma honra. A ABIV é uma associação que acabou de nascer, né? A gente existe há 4 meses. Eu gosto de dizer que é uma associação que começou ao contrário. Foram as empresas que se uniram e sentiram a necessidade de uma representatividade industrial, né? Então, quem está por trás da ABIV são indústrias muito grandes e muito pesadas. A gente tem aí, em termos de market cap, 23% do PIB brasileiro. Então, realmente é a indústria que vai fazer o hidrogênio verde acontecer. Então, o hidrogênio verde é uma realidade, Rodrigo, não é uma coisa que está lá para frente, né? Como a Elbia colocou no painel anterior, já existe hidrogênio, sempre existiu hidrogênio, na verdade, né? E o hidrogênio verde ele vem para somar não a matriz energética nacional, mas para descarbonizar processos produtivos. Então, hoje, se você me perguntar quais são os principais desafios, eu acho que é desmistificar uma série de colocações que a gente tem na sociedade, no governo, nas pautas públicas, principalmente, em relação ao que é o hidrogênio verde e ao que ele pode fazer, né? Então, o hidrogênio verde não é só para exportação, o hidrogênio verde não é matriz energética, o hidrogênio verde não é uma commodity, o hidrogênio verde não é para descarbonizar a Europa. Não é isso.
Hidrogênio verde é para trazer o conteúdo de carbono dos produtos brasileiros para baixo, porque a gente vai ser sobretaxado no mercado internacional pelo alto conteúdo de carbono da nossa soja, do nosso aço, do fertilizante, do nosso petróleo também. Então, o hidrogênio verde entra para fazer essa composição. O hidrogênio verde é um produto sofisticadíssimo. Você tem uma cadeia produtiva muito cara e muito sofisticada. Então, é um produto de alto valor agregado, não é commodity. Para você fazer hidrogênio verde, você precisa praticamente de uma refinaria. Eu gosto de dizer que, para fazer hidrogênio verde, ele é a refinaria, uma usina de hidrogênio verde, é a refinaria da energia eólica e da energia solar. Então, você precisa de muitos investimentos. Só os associados da ABIV vão aportar de investimentos CAPEX e OPEX e retorno para o país 7 trilhões de reais até 2050, pelos estudos que a gente publicou e está levando ao governo, desde o MEDIC até o Ministério de Minas e Energia. Então, existe uma quantidade muito grande de investimentos que precisam de um objetivo regulatório, que já foi colocado aqui, já foi discutido, a gente não precisa trazer. E é o que está na iminência de acontecer, né? Foi feito agora, tem um PL do Senado, um PL da Câmara, está sendo discutido, né? Eu ainda tenho uma reunião hoje sobre isso, está sendo discutido nas duas casas. Então, esse é o desafio, como a gente diz na Marinha, o inimigo mais próximo, né? É o primeiro inimigo que a gente tem que travar no bom sentido, que é essa abertura regulatória de um processo para colocar de pé essa indústria, de um projeto industrial que vai colocar o Brasil na nova ordem econômica mundial verde. Então, vejam bem, não é uma questão de escolha, é uma questão mandatória. Se não for pelo hidrogênio verde, vai ter que ser por um outro vetor energético qualquer que traga o conteúdo de carbono dos produtos para baixo. Porque não vão entrar mais no mercado europeu, não vão entrar no mercado japonês, não vão entrar no mercado americano e nem vão ser aceitos aqui. Porque tudo que tiver um alto teor de carbono não vai mais fazer parte dessa nova ordem econômica mundial verde. E a gente pode fazer isso. Isso é interessante, justamente. Depois o João vai contar o que está acontecendo lá no Ceará. Mas, obviamente, o Ceará é um grande exemplo, mas eu sei que outros estados têm muito potencial, próprio seus vizinhos lá, Rio Grande do Norte, né? Mesmo no sul, né? No Rio Grande do Sul, você tem. Mas o interessante é que você tem que fazer o hidrogênio verde junto com parques industriais, na minha visão. Né? É o que está acontecendo no Ceará. Porque você não exporta hidrogênio verde, você exporta algum produto. O mais simples seria o amônia. Né? Amônia, fertilizante, metanol, mas o hidrogênio, SAF, você pode exportar. Ele é leve, mas ele é muito. Você já tem tecnologias para comprimir. Né? Eu esqueci o nome do palestrante anterior. Você já tem desenvolvimento tecnológico para fazer isso, né? Questões de corrosão e tudo isso, o avanço tecnológico já está lá na frente. Tecnologia não é uma questão. É uma questão de política pública, é uma questão de regulação. E aí, passando aqui para o Caio, porque está meio que uma competição, né? Saudável, obviamente, né? Uma corrida aí para deslanchar esses projetos. Eu sei que vocês aí na IDP tem coisa aí rolando, né? E eu queria que você trouxesse para nós aqui como é que vocês estão planejando esse salto aí, que eu acho que realmente é uma oportunidade gigantesca. Excelente. Boa tarde a todos. É um prazer estar aqui falando sobre um tema que está tão latente. Eu costumo dizer que eu tenho respirado hidrogênio. Não estou respirando mais. Nos últimos 3 anos, esse tem sido um tema bastante trabalhado aqui por nós da EDP. Tá? E quando você fala em corrida, ela é bem interessante, né? Porque lá em 2021, na resolução do CNPE, a 02, ela falava, né? Ela orientava o uso de verbas P&D para investigação do hidrogênio. Não discriminava nem a taxonomia ainda na resolução 02. Nem existia a taxonomia. Né? E só para falar um pouco aqui de background, há 13 anos eu trabalho na EDP e eu, por muito tempo, fui responsável pela operação da planta a carvão da EDP. Tá? Então, eu estou aqui nesse momento, eu gosto de dizer, limpando a barra.
Exatamente, exatamente. Mas esse desafio de ser responsável pela operação da termoelétrica, ele me trouxe um desafio paralelo, que era a responsabilidade pelo programa de pesquisa e desenvolvimento, né? Inicialmente da termoelétrica e depois com alguns bons projetos, né, que deram grande repercussão, a gente tomou a responsabilidade por toda o P&D da geração e transmissão da EDP Brasil. Fizemos mobilidade elétrica, geração termoelétrica sustentável, aplicamos cinzas de carvão para a construção de estrada, ou seja, já vinha limpando a barra antes do hidrogênio. Tá? E aí, se aproveitando dessa grande repercussão dos nossos projetos voltados a essa questão sustentável, né, e aproveitando-se dessa resolução, porque a gente já viu que ali seria um grande direcionamento. Opa, a gente já tem expertise em desenvolver projetos de P&D nessa linha. O hidrogênio ele vai pintar e realmente ele vai ser um dos grandes atores, né? Então, em 2021, falando dessa corrida, a gente iniciou nossas... Foi uma aventura no hidrogênio. E o hidrogênio ele se tornou... Né, esse projeto ele ganhou uma repercussão significativa. Qual era o grande objetivo desse projeto que a gente desenvolveu? Através do P&D, desenvolver o primeiro projeto em escala de megawatt do Brasil. Tá? Isso é importante. Nós tínhamos outros projetos de produção de hidrogênio verde, mas o nosso ele rompia a primeira barreira de megawatt, né? E, além disso, ele trazer uma série de inputs e uma série de insights para o setor como um todo, né? Porque quando a gente fala, quando a gente remete a 2021, se a gente está discutindo projetos de lei agora em 2023, 2024, imagine o que é que nós tínhamos ali em 2021. Né? Então, era uma situação de desbravar ali alguns terrenos, digamos assim, ainda não percorridos. Né? Então, o preço da inovação. Então, acho que a gente saiu na frente, por quê? Porque rompemos essa primeira barreira e tivemos aí um grande sucesso com a implementação desse projeto. Ele trouxe uma série de desafios, seja os regulatórios, sejam os desafios técnicos. E em dezembro de 2022, a gente produziu essa primeira molécula em escala de megawatt. Né? Então, traz conosco aqui uma série de lições aprendidas, né? E a gente traz para a mesa aqui alguns pontos de reflexão. O hidrogênio ele está sendo apelidado de canivete suíço da descarbonização. Ele serve para praticamente todas as aplicações. Você faz o fertilizante, você aquece processos, você direciona para a mobilidade, enfim, você tem uma série de aplicações. Né? Agora, o nosso desafio, além de desenvolver esses projetos, é também ter o desenvolvimento industrial dessas indústrias para que elas consigam absorver tecnicamente o hidrogênio que vai ser produzido. Então, quando coloca-se uma responsabilidade muito grande na produção do hidrogênio, na regulação do hidrogênio, a gente também traz essa responsabilidade para outra ponta, para a ponta da demanda, se desenvolver, estar apta a desenvolver-se nessa tecnologia, desenvolver os projetos. Né? Hoje, a gente tem quatro grandes percepções de mercado. Nós temos o OPEX, da eletrólise, digamos assim, que é um dos grandes fatores. A gente fala aí 70% do custo do hidrogênio ele vai estar atrelado à energia, às tarifas de energia. Nós temos um CAPEX ainda relativamente alto, embora o hidrogênio verde, o hidrogênio, né, não vou esquecer aqui a taxonomia, é uma commodity, né, com uma maturidade tecnológica, a gente tem os eletrolisadores alcalinos, mas, por exemplo, tem a entrada da tecnologia PEM, nós temos uma questão de materiais raros que precisam ser desenvolvidos. Né? Então, nós temos aqui uma questão também de CAPEX, além, logicamente, da questão da precificação do carbono, né? A penalização aí de setores industriais que emitem mais carbono, e, por último, eu acho que é a redução da percepção de risco pelo investidor. Ou seja, você tem uma harmonização da garantia de origem dos certificados, a criação dessas primeiras demandas industriais de nível de porte um pouco mais elevado que consigam tirar esses projetos do papel. Interessante trazer essa questão industrial justamente porque... E aí eu já vou passar para o João ali contar um pouco o que está acontecendo no Ceará. Mas eu, até na edição deste mês da Exame,
Eu fiz uma entrevista com a coordenadora do PGI, do Programa de Investimentos lá dos Estados Unidos, e ela veio para cá e eu nem perguntei, ela já estava falando de hidrogênio verde. Mas uma coisa eu achei interessante ela falar que um dos aspectos que eles olham para fomentar os investimentos, né, dos Estados Unidos e em outros países, no campo de energia, a capacidade justamente interna de você absorver esse hidrogênio, né? O que depende muito das indústrias. Eu acredito que a ideia é que você use o hidrogênio para descarbonizar principalmente os setores que não gostam de ser chamados sujos, os setores de alta emissão. Mas, enfim, aí é mineração, né? Transporte pesado e tudo mais. E foi justamente o que me chamou a atenção no projeto Ceará, porque já está ligado com o parque, já tá ligado com o porto, que você pode exportar. Aliás, o porto de Roterdã é sócio lá, né? Já vai, eles também querem fazer um hub para receber lá também para usar, mas boa parte também vai ser consumida ali nas indústrias que estão do lado, e já tem até uma reserva, né? Uma reserva natural ali já colocada. Conta para nós, João, como é que está esse projeto lá? Bom, boa tarde, Rodrigo, boa tarde, Fernanda, boa tarde, Caio, boa tarde aqui a todos e a todas. Agradecer aqui a oportunidade. O governador é humano, o governador do Estado do Ceará gostaria de estar aqui presente, confirmou, mas em virtude, inclusive, de um problema de saúde, que ele teve que cancelar a agenda dele, ele, né, nos designou para estar aqui. Então, portanto, primeiro esse registro que o governador gostaria de estar aqui pela importância estratégica desse tema. Parabenizar aqui todos os organizadores, em especial aqui a revista Exame. Eu queria rapidinho falar, assim, eu acho que a Fernanda ela conseguiu resumir de uma forma muito precisa. E eu queria assim, dizer que, antes de falar do Ceará, essa é uma decisão geopolítica. Não é uma tendência, é uma decisão e é uma trajetória. Né? Não é por acaso que os Estados Unidos, o poder público dos Estados Unidos, o Estado, poder público, está investindo, a partir de agosto de 2022, no maior programa de política pública de reindustrialização ou de industrialização, como queira, da sua história. Maior do que do pós-guerra, pós-Segunda Guerra Mundial. Então, nós estamos falando do país mais rico do planeta e que está investindo no que ele chama de reindustrialização. Imaginemos nós, os Estados Unidos, falar em reindustrialização. Então, primeiro registro. Segundo registro, um outro grande player da geopolítica mundial, que é a União Europeia. Decidiu e criou uma barreira alfandegária nova, né, com legislação, criando impostos para todo e qualquer produto. E aí o Caio também, com a metáfora do canivete suíço em relação ao hidrogênio verde, é muito feliz, que possa trazer a emissão menor, média, maior ou muito maior de carbono. Então, e o terceiro grande player da geopolítica mundial, a China, né, já faz investimentos padrão chinês, né, colossais, para também não ficar para trás dessa, repito, não é uma tendência, não é uma conjuntura, é uma decisão de descarbonizar o planeta, né, de descarbonizar os produtos e a própria indústria. Então, essa é uma medida inteligente e não há aqui para nós o papel de debater. Então, isso é fato. Diante desse fato, né, nós temos o nosso país. O Brasil possui um potencial técnico para a produção de 177 milhões de toneladas de hidrogênio verde a partir de uma demanda mundial prevista em 2050. A fonte é a Fundação Getúlio Vargas.
Olha, nós estamos falando aqui de isso equivale a 20%, isso equivale a 27%, né, do que o mundo poderá ou deverá estar produzindo. Se a gente comparar com o mundo do petróleo, né, os dois maiores produtores de petróleo, não são os detentores das maiores reservas, mas os dois maiores produtores de petróleo hoje no planeta, eles juntos produzem cerca de 24%, 25% de toda a produção do petróleo mundial. O Oriente Médio, enquanto espaço, né, sozinho produz ali em torno de 34%. O Brasil, falando do hidrogênio verde, em 2050, segundo esse estudo da Fundação Getúlio Vargas, nós estamos falando aí que o Brasil sozinho poderá participar com 27% da produção mundial. Então, isso é mais do que importante, como diz o governador do Ceará. Isso é de uma importância estratégica, né? Se nós olharmos para o século XIX, né, quando nós tínhamos o debate aqui econômico no Brasil, no século XIX, que se libertasse os escravos, quebrava a economia brasileira, porque a nossa matriz da mão de obra, do trabalho, era escravo, né? E acabou que, ao contrário, né, nós criamos uma economia moderna com a mão de obra assalariada, remunerada, criando um mercado consumidor interno. Então, desculpe a comparação um pouco grosseira, mas é para dizer a riqueza extraordinária, o potencial que o país tem do ponto de vista técnico. Poderia aqui, eu tenho a nossa equipe lá, preparou aqui um catatal, aqui um dados, inúmeros dados, né, seja do Ministério de Minas e Energia, todos com fontes oficiais ou de consultorias internacionais, comprovando, demonstrando o potencial que o Brasil tem. E essa é a fala do governo do Ceará. Esse não é um projeto do Nordeste brasileiro. Esse é um projeto do Brasil, de país. Você ter um vetor dentro de uma matriz energética, isso daí é importante economicamente, tem importância estratégica econômica e geopolítica. Então, essa é a riqueza do nosso país. Agora, para isso, nós precisamos de política pública. Nós precisamos de regra, porque as empresas... Por exemplo, o Ceará hoje tem o primeiro licenciamento ambiental, a primeira solicitação, o primeiro IARIMA do Brasil, a empresa australiana Fortescue, né? Já apresentou a IARIMA, já tem o licenciamento. Nós temos no complexo industrial portuário do Pecém, né? E é um complexo porque não é só um porto, são 190 quilômetros quadrados, são 19 mil hectares planejados, que tem porto offshore, com calado, com competitividade, tem toda uma área já com regramento jurídico, com plano diretor para instalação industrial e a primeira ZPE em funcionamento há mais de 10 anos no Brasil. ZPE, Zona de Processamento de Exportação. É a Zona Franca de Exportação, assim, melhor dizendo. O mundo tem cerca de 7 mil. A China tem aproximadamente 3.500 ZPEs. O Brasil tem uma, lá no Ceará. É um erro nosso do Brasil. Porque 98% do mercado está fora do Brasil. Inclusive para as empresas brasileiras ou empresas que estão brasileiras ou não, mas que atuam no mercado nacional. Então, se 98% do mercado está fora e nós não temos, e nós temos uma ZPE, né, e essa ZPE deu origem porque nós estabelecemos como método, no estado do Ceará nós temos política pública com continuidade, muda governador, governador de oposição ganha a eleição do governador de situação, mas não muda a política de estado, né? Porque nós não podemos, nós não temos nem sombra nem água fresca, literalmente, né? Então, nós não podemos brincar, né, de fazer, nós não podemos errar. Então, esse complexo industrial portuário do PCI tem a ZPE e, por causa desse complexo e da ZPE, nós temos uma siderúrgica. Por quê? Porque nós não produzimos a matéria-prima da siderúrgica.
Nós não temos minério de ferro. E nem temos o mercado consumidor que compra as lâminas, as placas de aço, né? Mas nós temos o Complexo Industrial Portuário do PECEM com a ZPE, né? Então, essa estrutura construída pela política pública permitiu que a gente pudesse atrair essa companhia siderúrgica, essa indústria. Bom, esse exemplo, a ZPE tem essa siderúrgica, tem cerca de 70 empresas, né? E nós temos uma área reservada para o hub de hidrogênio verde, inclusive com 6 empresas já pagando a reserva, o aluguel, né? A Fortescue paga R$250 mil por mês, né? Para reservar essa área no setor 2 da ZPE, no Complexo Industrial Portuário do PECEM. E o que é que falta, né? Nós temos lá, no Brasil, nós temos o que o mundo não tem, porque nós temos locais no mundo que têm um potencial para a produção de energia renovável na fonte solar melhor do que no Brasil. Nós temos locais do mundo para a produção de energia eólica, né, com a fonte eólica, energia renovável com a fonte eólica, melhor, em alguns locais, melhor do que no Brasil. Então, como é que o Brasil é o melhor local? O Brasil é o melhor local porque nós temos as duas fontes com competitividade, juntas e misturadas, para usar aí a expressão, né, da gíria. Por quê? Porque, né, para a produção do hidrogênio verde, você tem que ter uma estabilidade na refinaria, adorei a refinaria, Fernanda, a refinaria do hidrogênio verde. Você tem que na indústria, lá no eletrolisador. E a energia renovável a partir da fonte solar é só durante o dia, e se tiver sol, né? Então, o Brasil tem as duas fontes, posso citar a terceira, que é a biomassa. Nós temos essas três fontes, e temos uma quarta, que é a hidrelétrica, que é a hidráulica, né? A nossa média nacional é de 92%. A média do Brasil em energia renovável. Nós já temos 92% do nosso grid, para usar a expressão técnica aí dos técnicos, engenharia elétrica, 92% em energia renovável. E o Nordeste, 98%, por conta da produção solar e eólica. Então, nós temos hoje no Ceará projetos, e se nós produzimos hidrogênio verde para vender para a indústria brasileira, para descarbonizar e, nesse processo, a reindustrialização do Brasil acontecer como faz hoje o Estado dos Estados Unidos, por que os Estados Unidos lançaram um programa decenal de 10 anos e com fundos, investimentos, subsídios e subvenções? Ele paga, até atendendo a critérios, até 3 dólares para cada 1 quilo de hidrogênio verde. Esse programa lá dos Estados Unidos, se fosse aplicado aqui no Brasil, especialmente no Nordeste, por conta das fontes eólicas e solar, sabe quanto seria 1 quilo do hidrogênio verde, Rodrigo? Zero. Ou até negativo. É até uma hipótese que não se pratica, né? Mas por quê? Porque há consultorias com credibilidade internacional, que apontam que o custo para produzir o hidrogênio verde no Brasil, né, varia, né, pode variar de 1,8 até dólares por quilo, né, dólar por quilo, até, me desculpe, eu estou dando um número aqui mais de cabeça, mas tenho todos esses números aqui com as fontes e consultorias, né, até 4,7 dólares por quilo. Então, essa é a força do nosso país. Nós podemos produzir o hidrogênio verde para a nossa reindustrialização. Por quê? Não só para a nossa reindustrialização, mas para o nosso agro. Como é que o agro brasileiro vai vender soja para a Europa? Se perder competitividade, porque se o fertilizante, se essa soja tiver uma emissão de carbono alta. Então, e aí é o agro, é a indústria, né? Então, nós queremos primeiro produzir hidrogênio verde, queremos produzir para o consumo interno e se tiver oportunidade de exportar, por que não? Sim. Né? Então, é interessante, e até eu queria trazer de volta aqui para a Fernanda, depois com o Caio, porque
me parece, assim, e mesmo quando a gente vai lá fora, eu estive na COP aí recentemente em Dubai, se fala que o Brasil tem todo esse potencial e tudo mais, né? E, de fato, quer dizer, a gente já vê os projetos, como vocês viram, 6 empresas estão pagando para estar lá no Hub, né? E tem australiano, tem japonês, tem francês, tem de tudo, né? Holandês. Agora, o que falta? Assim, esse mercado realmente deslanchar e ser o que todo mundo espera, ele depende de conjuntura externa, ou seja, de realmente isso, ou ele depende realmente do Brasil criar aí as condições? O que nós temos que focar mais neste momento? Rodrigo, eu acho que a pauta do hidrogênio ela avançou bastante rápido, né? Hoje de manhã eu estava dando uma entrevista e o jornalista perguntou assim, essa coisa do hidrogênio eu acompanho lá no Ceará, isso está demorando muito a sair. Por que a senhora acha que está demorando tanto a sair? Eu falei, não, pelo contrário, está rapidíssimo, né? Quantos anos a gente discute o mercado de gás natural, né? Eu venho da área de petróleo, então há quantos anos se discute o mercado de gás? E o mercado de gás está aí ainda, né? Então, é uma pauta que tem avançado muito, como a Elba mencionou, né? A gente já tem um esboço regulatório para trabalhar em cima, vide aí os projetos todos de PCEM, como o João colocou. Mas falta realmente o arcabouço regulatório que está sendo discutido agora. Então, política industrial a gente tem que trabalhar no detalhe, né? E a gente está trabalhando nisso. Mas existe uma questão, né, que aí o Caio e o João também trouxeram, você tem que amarrar o incentivo da indústria com a demanda. Exatamente como foi feito no pró-álcool, exatamente como foi feito com a energia eólica, exatamente como a gente fez na energia solar, exatamente como foi feito com o biodiesel. Se você não quando você traz uma tecnologia nova, ela tem que ser incentivada, porque essa tecnologia ela precisa ser afundar, os custos precisam ser afundados, a tecnologia precisa ganhar envergadura. Se você não fizer, não tiver esse incentivo, o homem não tinha nem ido à lua, né? A gente precisa entender aonde a gente está navegando. Então, ainda precisa de um empurrão para essa indústria do hidrogênio e tem política pública para fazer isso, tem espaço orçamentário para fazer isso, né? A gente está trabalhando numa reengenharia desses subsídios, como foi falado no painel, no primeiro painel da tarde. Existe um trabalho de reengenharia desses subsídios e, por outro lado, existe um trabalho aí de se pensar essa demanda. Quem pode comprar ou quem tem... Não vou dizer obrigação, mas quem seriam os maiores e melhores demandantes hoje, né? Você tem o setor de petróleo que consome 500 mil toneladas de hidrogênio cinza por ano porque precisa desulforizar o petróleo. Então, você vai ter que descarbonizar esse petróleo também, porque para o mercado internacional você tem que trazer a pegada de carbono do petróleo para baixo. Parece uma contradição, mas não é. Não é verdade. O petróleo brasileiro ele já tem uma pegada de carbono relativamente baixa. O petróleo líbio, para vocês terem uma ideia, o petróleo líbio ele emite 36 quilos de carbono por barril. O petróleo brasileiro emite 14 quilos de petróleo por barril. Se for colocada uma norma, né, como o CBAM, por exemplo, se for colocada uma norma que você não pode emitir, é lógico, não são todos os petróleos, né? Se for colocada uma norma que um determinado comprador não compra um petróleo com mais de 20 quilos de CO2 por barril, várias correntes nacionais ficam fora do mercado internacional. Então, você tem que trazer o conteúdo de carbono de todos os produtos para baixo. Se você amarra esse... Agora tem um nome chique para demanda, né? Off-taker. Eu adoro, né? Igual creme de cabelo, agora é máscara, né? Igual malhar, agora é treino, né? Adoro essas coisas. Então, os off-takers agora tem... A indústria do petróleo é um off-taker, a indústria siderúrgica é um off-taker. Amarra isso, 5% da demanda de um, 5% da demanda de outro. Mandatório pelo normativo, organiza esses incentivos via normativo também, como foi dado para todas as outras indústrias, e aí sim você sai do chão. Isso ganha envergadura, é lógico, como toda política pública, ela tem que ter um marco temporal, não pode ser igual a indústria automobilística, né, que está aí há 30 anos ganhando subsídio, a gente não tem um carro brasileiro, mas, enfim... Não, bom, aqui é Revista Exame, todo mundo vai ouvir isso. Tem que ter um marco temporal e a gente
estabelece um marco temporal para isso também, mas isso tudo só depende da gente. O mercado externo, pelo contrário, o mercado externo está ávido, não é? Você, o PC começou por causa do mercado externo. O nosso compromisso aqui é com os fatos, né? Então, lógico, se que é fato, a gente não tem nenhum problema em dizer, né? Não, certamente não. É só para fazer graça. Não que eu esteja concordando com nada aqui, viu, gente? Estou só passando. Agora, o problema é que detalhes, né? O diabo mora nos detalhes, né? Certamente, os detalhes estão aí. Esse é o problema, né, Caio? Enfim, eu acho que o momento, acho que talvez isso gere um pouco de ansiedade. Eu acho engraçado como está demorando. Até 2 anos atrás, ninguém sabia o que era hidrogênio verde. Agora já estão achando que está demorando. Não tinha nem caminho, né? Mas acho que essa ansiedade se deve muito a esse potencial que, de repente, como o próprio João trouxe, né? Apesar de ter números que às vezes não são tão precisos, mas o ponto é o seguinte: poxa, a gente pode ser a Arábia Saudita do hidrogênio verde. Isso traz uma ansiedade no imaginário, principalmente do investidor, né? Fala, nossa, olha como é que a gente tem esse potencial, né? Mas e aí? Como é que vocês estão enxergando realmente essa oportunidade? Como o João colocou, a questão do Brasil se tornar um grande ator do hidrogênio verde, ele se dá por essa característica de complementariedade de cargas, né? Então, esse fator é o nosso fator estratégico. Isso atrelado ao nosso grid de baixo carbono, 2022 foi 92%, como trouxe aqui, isso traz aqui uma possibilidade de projetos de hidrogênio serem conectados diretamente ao grid. Botar na tomada. Isso é algo que muitos países que possuem aí mecanismos... Do Brasil, nenhum. Não vão ter. Tá? Então, temos aí a política pública. Eu acho que a regulação é algo importante a ser definido. O Plano Nacional de Hidrogênio, as metas elas foram divulgadas lá em 2023. E eu acho que fazendo acontecer aquelas 3 metas do Plano Nacional de Hidrogênio, né? Vou até trazer aqui para relembrar, né? Ele coloca que até 2025 a disseminação de plantas pilotos, porque a disseminação de plantas pilotos, a experimentação, as dificuldades, a antecipação de problemas fazem com que a demanda ela tenha um caminho mais facilitado lá na frente. Tá? Então, 2025, tivemos essa disseminação de plantas pilotos. 2030, que é um marco de competitividade do Brasil quando se diz respeito a preço de energia adequado para termos um LCOH competitivo, né? Ele já marca em 2030 essa grande meta. E a terceira grande meta é até 2035 estabelecermos os grandes hubs industriais, né? Então, você cria condições de experimentação, ratifica a competitividade do país e cria-se esses hubs de hidrogênio que, por si só, já podem consumir a demanda gerada, aproveitar-se de todos os desenvolvimentos do início da cadeia no que diz respeito à aplicação, com um custo competitivo. Eu acho que, fazendo-se valer essas 3 metas, eu acho que estamos no caminho certo para estabelecer os grandes projetos. Essa é a visão, e eu acho que é muito aquele lema dos inovadores, né? Pense grande, né? Comece pequeno, mas mova-se rápido. E é isso que eu acho que está acontecendo com o mercado de hidrogênio. Então, a tradução literal, eu acho que se caminharmos em busca dessas 3 metas, desenvolvendo tecnologia, criando essas demandas e, acima de tudo, tendo a segurança jurídica e regulatória implementada, eu acho que o investidor ele não vai pensar 2 vezes em investir aqui no país. Não, não vai. E, infelizmente, nós estamos sem tempo, já estouramos, né? Eu queria dizer, e eu acho que vale muito a pena ver o projeto do Ceará. Eu realmente tinha essa mesma impressão, né? A hidrogênio, ninguém sabe o que é, não vai, sei o quê. Quando eu fui lá, mudou. Realmente está muito avançado. Uma coisa interessante que o próprio governador Elmano disse quando eu fui lá, que há uma preocupação em levar desenvolvimento social também, né, com que parte dessa geração solar principalmente venha, né, dos pequenos geradores. Eu acho isso importantíssimo. E esse caso do hidrogênio,
É aquela coisa, o Brasil vai ter que realmente se esforçar para fazer dar errado, né? Vai ter que realmente se esforçar. Mas o Brasil também tem um histórico aí que às vezes a gente... Né? Enfim, gente, muito obrigado. Foi um papo excelente aqui. Acho que a gente devia continuar depois aí, fazer outros painéis. E, bom, seguimos. Obrigado.